Os três chefes de Estado da África Ocidental enviados a Abidjan se reuniram com os dois presidentes proclamados da Costa do Marfim, Laurent Gbagbo e Alassane Ouattara, em busca de uma solução para a crise no país. O ancien président Laurent Gbagbo, ce qui a déjà été mentionné. Os três mediadores expressaram claramente a Laurent Gbagbo que o estatuto de presidente da República de Ouattara não é negociável. O presidente da República, Alassane Ouattara, não é negociável. Trata-se de negociar as condições de saída do ex-presidente Laurent Gbagbo. Du départ de l'ancien président Laurent Gbagbo. Le président Alassane Ouattara a souhaité. O presidente Ouattara espera resolver o quanto antes esta situação para finalmente poder executar sua função e lidar com os problemas dos marfinenses. Il puisse s'occuper de ce pourquoi il a été élu. Des problèmes quotidiens des Ivoiriens. Os presidentes de Benin, Serra Leoa e de Cabo Verde tinham por objetivo convencer Gbagbo a ceder a presidência ou Ouattara, mas nada foi definido.